E aí, crianças, bom dia. Bom dia, amores. Tudo bem com vocês? E aí, como passaram o final de semana, né? Muito agitado. Ontem, 15 de novembro, né? Foi as nossas eleições. E também uma data muito importante, é. Ontem, 15 de novembro, crianças, também foi o dia da nossa proclamação da República. É, ontem, por mais que tenha sido domingo, foi um feriado também. Gente, há exatos 131 anos atrás, né, o Brasil deixava de ter um imperador e foi a ter o seu primeiro presidente. E o primeiro presidente foi o Teodoro da Fonseca, né? Ele passou a ser o primeiro presidente do Brasil, acabando assim a monarquia no Brasil, certo? Nascia no Brasil, então, a República, por isso que diz que é a proclamação da República, aonde quem governa o povo, governo soberano, é um presidente. Isso. Então, crianças, já com essas informações que a tia deu para vocês, né? Vocês aí ontem passaram aí as eleições, final de semana. Então, vocês são crianças, mas vocês já compreendem o que está acontecendo no nosso Brasil, no nosso estado, no nosso município, né? Então, para vocês, ó, um beijo, quero desejar um bom dia. E para começar o nosso dia aí, ó, maravilhoso, nós vamos fazer a oração. Fecha aí o teu olhinho, fecha. Fecha o teu olhinho e vamos falar com o nosso Deus. Um Deus todo-poderoso que tem lutado por nós. Vamos lá. Querido Deus, Senhor, nesta manhã, queremos te agradecer pela oportunidade de vida, pela oportunidade de termos saúde, alimento, de termos a oportunidade de ter paz no nosso coração. Senhor, vá até na casa dessas crianças, abençoa cada uma, Senhor, abraça ela como se fossem nós os professores. Que cada uma delas venha ter, Senhor, vontade, Senhor, de compreender o que está sendo passado nessa live, para que eles possam ter gosto pelos estudos, que é o que vai fazer a diferença na vida deles. Pai, vem nos dar um dia de paz, um dia de bênção, nos dá da tua graça, em nome de Jesus. Amém. Amém. Gente, como vocês sabem, nós estamos iniciando aí desde quinta-feira o nosso projeto Gentileza Gera Gentileza. E aí, quais foram as gentilezas que você já fez durante o final de semana, depois do nosso projeto? Porque, criança, vocês já são gentis por natureza. Então, a gente vai alimentar isso para você, ó. É multiplicar essa gentileza para quem chega perto de vocês, tá bom? Então vamos lá. A tia Sueli vai colocar aí quem aprendeu a música da Eliana, as palavrinhas mágicas, certo? Além da música da Eliana, hoje nós também vamos trabalhar um vídeo, né, daquela música do Diante do Trono. Deixa eu te colocar aqui para vocês, certo? Para vocês. A música que a gente vai trabalhar hoje, a gente vai colocar nos grupos, é a música Aos Olhos do Pai, do Diante do Trono. Então você aí fica ligadinho, escuta, porque antes da música, no vídeo, tem uma fala dela com uma menininha, certo? Então hoje nós vamos trabalhar a palavra mágica, por quê? Porque são as primeiras coisas que nós devemos trabalhar na nossa vida. Sermos educados, sermos gentis, dando bom dia, boa tarde, boa noite, dando a bênção ao papai e à mamãe quando acordar. Então, essas coisas vocês vão ter que o quê? Preservar, certo? Papai e a mamãe amam quando você acorda de manhã e diz assim, bênção, pai, bênção, mãe. É bom demais. Eu amo quando as minhas filhas me chamam de mãe. Certo? Então, a gente vai colocar aqui a musiquinha das palavrinhas mágicas e a musiquinha aos olhos do pai, vocês vão ver em casa, certo? Aos
aí, crianças! Bom dia mais uma vez! Gostaram do nossos, da nossa musiquinha, das palavrinhas mágicas? E aí? Vocês estão falando muitas palavrinhas mágicas todos os dias? Ah, as pessoas estão precisando, viu? Com tudo que está acontecendo, as pessoas precisam de um sorriso de uma criança, de um bom dia, de uma boa tarde, de uma boa noite, de um abraço da mamãe, do papai. Na mamãe e do papai pode, né? Dar um abraço. As pessoas que estão aí dentro da sua casa. Tio, eu posso abraçar minha mãe e meu pai? Pode. As pessoas de dentro da sua casa, você pode. Não pode sair abraçando todo mundo por aí. Mas você pode dar um bom dia, mas você pode dar uma boa noite. Não é verdade? Uma boa tarde. É, crianças. Então, assim, a gente vai colocar para vocês nos grupos, os professores vão colocar o vídeo e a música aos olhos do pai, né? Porque, olha, Deus, ele é muito gentil com a gente. E nós temos um grande exemplo de Deus nas nossas vidas, né? Você é especial. As pessoas que estão do seu lado são especiais. Não importa se os cabelos delas são crespos igual a da tia Sueli. Não importa se o cabelo são liso, vermelho, né? Se o cabelo é preto, marronzinho, né? Castanho. Se a cor da sua pele é parda, branca, negra, morena, né? Se a pessoa é indígena, nós somos todos especiais aos olhos do nosso Deus, do nosso Pai. Aí que vocês vão ver na casa de vocês, é um vídeo lindo e uma música linda. Medita, olha essa musiquinha, que aí a tia vai fazer o comentário. Lembra da ponte? Quem assistiu? Hã? Quem assistiu o videozinho da ponte? Que história linda! Tinha dois animaizinhos querendo atravessar aquela ponte. E o que aconteceu? O que será que aconteceu quando aqueles animais queriam atravessar todos ao mesmo tempo? Vocês viram o vídeo? Crianças, acompanhem o que a tia coloca nos grupos. É importante para o desenvolvimento de vocês. Não é besteira. Se alguém dizer isso para você, você diga, nananina, não. Tudo que a tia passa sobre os nossos projetos são coisas que a gente vai ser pessoas melhores na vida. Vão ser ótimos cidadãos, vão fazer escolhas maravilhosas e você vai ser uma pessoa feliz de verdade. Não é só de aparência nas redes sociais, não. É uma pessoa feliz de verdade, porque as pessoas felizes de verdade, elas são felizes de verdade quando elas fazem os outros felizes, né? Eu não posso estar feliz se as pessoas próximas a mim não estão felizes, né? Então, faça alguma gentileza. Qual a sua gentileza aí que você gosta mais de fazer? E aí? Tia, eu gosto de ser gentil dando bom dia para os meus vizinhos. Eu gosto de ser gentil ajudando a minha mamãe, não gritando com a minha mamãe, né? E quando a minha mãe está nervosa, quando a minha mãe está agitada, preocupada, porque os adultos têm problema e nem sempre eles são gentis. Às vezes eles estão muito nervosos. Mas uma palavra bonita sua, calma, mamãe, vai dar certo. Calma que eu já vou fazer. Não grita, certo? Então vamos lá. E aí, hoje nós temos assuntos novos. Hoje nós temos coisas maravilhosas. Não deixe de acompanhar a live. É, criança. Como assim, tia Sueli? Hoje nós vamos trabalhar, as agendas já foram para o grupo. Nós vamos trabalhar a língua portuguesa, certo? É, pega aí o teu livro de língua portuguesa. Nós vamos trabalhar o livro de língua portuguesa, e nós vamos trabalhar o quê? Leitura de texto, estudo do texto, o vocabulário, e ainda temos um assunto novo, é, crianças? Um assunto bem legal que a tia também preparou, ó. Não sai daí. A tia preparou algo legal para o nosso assunto daqui um pouquinho, certo? Que é o que, tia Sueli? É sinônimo e antônimo. Então, hoje você vai saber o que é isso. Por que, tia Sueli? Porque lá no primeiro ano, vocês não estudaram isso. Vocês vão ter contato com essa palavra. Repete aí com a tia Sueli.
Sinônimo e antônimo. Pois é. Depois é nosso estudo do texto, leitura do texto, estudo do texto, estudo do vocabulário, nós vamos ter esse momentozinho para saber o que é sinônimo e antônimo, tá bom? Não perde aí, que a tia Sueli tem novidade. Não sai daí, tá bom? Gente, você vai pegar o seu livrozinho de língua portuguesa, a tia já colocou ali, nós vamos fazer a leitura do texto. Tia, não sei o que é essa leitura do texto. Ela é diferente de todas as leituras de texto que nós já tivemos, tá bom? Como assim, tia Sueli? Coloca lá para vocês saberem. Sento. Primeiro, a leitura do texto vai começar na página 114, certo? A leitura do texto vai começar na página 114. Deixa eu colocar aqui. Leitura do texto. Deixa eu apagar aqui. É na página 114. E depois vamos para 115, certo? E depois nós vamos praticar na 115 e na 116, certo? Bom, vamos lá. Olha, a leitura de texto hoje, vocês vão mais observar. Primeiro vocês vão olhar para essa gravura aqui, certo? Olha para essa gravura aqui. Presta bem atenção nessa gravura. O que é que você está vendo aí? Nessa gravura. Observa bem. Gente, parece assim um aquário bem gigante, né? Certo? E desse aquário tem alguns animaizinhos dentro. Que animais são esses? Hein? Que animais será? Que animais são esses? Tia, parece golfinhos. Aí, gente, só que só tá o golfinho nessa cena? Tem o que mais? Tia, tem um menino com a mangueirazinha acoplada e está desperdiçando, derramando água. Você é um menino ou é um homem? Tá longe, né? Pode ter certeza que seja um homem. Gente, ó, nós temos aqui essa imagem. E tem assim, nesse cartaz, certo? Lembra do outdoor que nós estudamos? Quem lembra do outdoor lá da produção textual? É mais ou menos isso, certo? Parece um outdoor e tem, ele é um outdoor, aí ele tem as referenciazinhas, só que estão muito pequenas. E aqui o livro de vocês aumentou um pouquinho para a gente saber o que é que está se referindo essa mensagem aqui desse texto. O que é que esse texto quer passar para a gente? Vamos lá. A primeira tem assim. É o planeta que paga pela água desperdiçada todos os dias. Lê com a tia frase. No 3. 1, 2, 3. É o planeta que paga pela água desperdiçada todo dia. Aí, bem aqui, no cantinho desse outdoor, tem outra mensagem que a gente vai ler aqui, ó. Lê aí com a tia Sueli, ó. Isso aqui, ó. Viu? Vamos lá. Dia 5 de junho é o dia do meio ambiente. É uma ótima oportunidade para colocar em prática novos hábitos que podem ajudar muito a conservação do nosso planeta. Ainda dá tempo, faça a sua parte. Economize água e junte-se ao WWF Brasil. Acesse www.wwf.org.br e afilie-se, certo, gente? Aqui é uma propaganda sobre o desperdício de quê? De água. Tá dizendo aqui essa mensagem que foi postada aqui. Está dizendo que quem paga pela água desperdiçada é o próprio planeta. Que aqui o homem vai sofrer com a falta d'água, que os animais vão sofrer com a falta d'água,
né? Que as plantas vão sofrer com a falta d'água. Então, a mensagem aqui é de economizar água. É, você já falou aqui em outros momentos que você vai ser um agente do ambiente na sua casa, na sua rua, na sua família. Como? Se você vai começar por você. Não abrindo a torneira e não escovando os dentes, deixando a torneira lá aberta. Fecha a torneira quando terminar de escovar o dente, aqui liga a torneira. Não demorando muito no banho. Na hora de passar o sabonete, você vai e fecha o chuveiro. Certo? Aqui tá falando que isso aqui foi tirado de um site que você pode se inscrever, né? E ajudar essa causa. Tá pedindo aqui para você ter novos hábitos. Que novos hábitos é esse? Lembrando, gente, que nesse texto aí, que a gente acabou de ler, sobre o meio ambiente, tem umas palavras em negrito. A tia Sueli falou que essas palavras mais escurinhas, elas estão em negrito, né? Quando elas estão em negrito, elas são palavras com termos que a gente vai estudar o significado, o que é que elas são. Então, a gente já vai entrando no vocabulário, certo? Vamos lá. O que é a filice? A filice. Una-se. Quando fala em se afiliar, está dizendo para você se unir. Que nós, ó, juntos somos mais fortes, né? Outro, conservação. O que é conservação? É preservação, conjunto de prática que visa a utilização dos recursos naturais de modo a permitir que se preserve e se renove. Se você conservar a água, você vai preservar, aí você vai passando essa ideia para outras pessoas. Por isso que está dizendo lá na outra palavra, a filice. E outra palavrinha aqui que está em negrito no texto, economize. Isso, quando diz economizar, é para me gastar com moderação e poupar. Economizar está dizendo que essas atitudes que a tia Sueli falou, certo? Hábito. O que é que são hábitos? São os costumes, coisas que você faz no dia a dia, regras, modo. Né? Nós temos essas regras. Você tem um hábito de todo dia escovar os dentes. Do mesmo jeito que você tem um hábito de escovar os dentes, você tem que ter o hábito de preservar as coisas do meio ambiente. Tá bom? Outra palavra que está em negrito no texto. Meio ambiente. Uhum. Conjunto de fatores físico, biológico, químico que serve aos seres vivos, influenciando-os e sendo influenciados por eles. São várias coisas que estão ao nosso meio, seja elas física, seja elas biológica e química. Como assim, tia Sueli? Tudo que nos cerca, tudo que nos cerca. Aqui onde a tia Sueli está é o meu ambiente, só que é o meu ambiente escolar, né? E é um ambiente físico. E tem um ambiente biológico. Tio, o que é o biológico? Plantas, animais, seres vivos, né? Tudo isso, ambiente. E os químicos, que são as coisas que vão sendo preparadas pelo cientista, pelas nossas vidas, né? Laboratório, outras coisas químicas que foram feitas, né? Para nos ajudar. Oportunidades. Outra palavrinha de oportunidades. Circunstâncias. Convenientes, útil, benefício, convivência. Como a tia aqui está tendo a oportunidade de falar com vocês. Certo? E aqui é uma oportunidade que a tia Sueli está abraçando. Falar com vocês. Eu tive uma chance, né? A circunstância conveniente. Qual foi a circunstância conveniente? Foi criar o canal, né? Então, aqui é a nossa leitura de texto. Quando a gente lê o texto, a gente tem que interpretar que texto é esse. A tia já falou que texto é esse para vocês. Vocês já entenderam que texto é esse? Já, tia. É um texto que
que passou a mensagem, né? Um outdoor, né? Que nós já estamos lá em produção textual, tá bom? Eu acho que vai ser só 9 horas mesmo, viu? Só 9 horas mesmo, viu? Então vamos lá. Gente, agora nós vamos fazer o quê, tia Sueli? Olha, gente, nós vamos... nós vamos estudar, fazer agora as nossas... Treinar. É, tia, como assim? Nós vamos treinar o que a gente está estudando, né? A gente já fez a leitura, agora vamos para 115. Nós vamos praticar o que a gente vai, que a gente acabou de falar. Primeira questão, nós vamos agora para a página, deixa eu tirar aqui, 115, certo? Nós vamos para a página 115, certo? Vamos lá, para a página 115. Aí nós vamos fazer assim. Gente, a primeira questão, né, tá pedindo para fazer o quê? Vamos lá. Pinte a imagem que melhor representa o significado do meio ambiente preservado. Nós temos aqui, certo? Três imagens. Aqui, três imagens. Você não vai pintar agora para não perder tempo, tá bom? Não pintar agora, para não perder tempo, certo? Tá pedindo para você pintar a imagem que mais representa o meio ambiente. Qual? Quais dessa daí? Qual dessa daí? Gente, ó, nós temos uma, vou até pegar aqui o livro do aluno, que é maior, né? Uma, nós temos aí os elefantes tomando água num rio. Aí nós temos uma cidade com semáforo, mas tem muito lixo espalhado, as paredes pichadas. Nós também temos uma praça muito suja. A primeira é um ambiente saudável, onde não tem sujeira. A segunda tem sujeira, parede pintada, pichada. E a terceira também, a praça muito suja. Garrafas, latinha, tudo sujo no meio ambiente. Aqui está pedindo para você pintar a imagem que é melhor, representa um significado de meio ambiente. Qual é para você? Essa, que está linda com os animaizinhos, essa ou essa? Hã? Isso! Então, parabéns para quem falou essa aqui, ó. Certo? Então, tio Sueli, o que é que tu vai, o que é que nós vamos fazer agora? Gente, essa segunda questão, né? Essa segunda questão, o que é que a segunda questão está pedindo? Vamos lá. Em qual das frases a palavra destacada não foi empregada corretamente, certo? Eu vou ler a frase, deixa eu te apagar a primeira, porque ela está muito fácil. Não precisa pintar agora, pinta depois porque fica bonito. Por favor, criança. Vamos lá. Vamos ler aqui a frase. Em qual das frases a palavra destacada não foi empregada corretamente? Certo? Nós temos algumas frases, porque nós estamos fazendo estudo do vocabulário. Viu, criança? Primeiro é o estudo do vocabulário. Vamos lá. Juliana economizou por cerca de 3 anos, por isso não parcelou quando comprou com o carro. Aqui está pedindo para você marcar, né? Onde a palavra não, essa palavra em negrito não foi usada corretamente. Essa aqui falou que Juliana economizou por cerca de 3 anos. Por isso não parcelou. Comprou quando comprou o carro. Ela comprou à vista.
Então, o economizou aqui está usado de maneira correta. É essa, né? Temos aí quatro opções. Certo? Temos aí quatro opções. Quatro. A primeira, a gente viu que o economizou está empregado de maneira correta. Vamos para o segundo círculo. Ainda não tive a oportunidade de conversar com a nova aluna. Eu ainda não tive chance, como a tia Sueli falou aqui no vocabulário, né? Eu ainda não tive circunstâncias convenientes. Então, a palavra aí, ela está empregada de maneira correta? Sim ou não? Hã? Parabéns para quem falou sim. Então, não vou marcar porque ela está... Essas duas estão corretas. Eu vou marcar que não está sendo usada de maneira correta. Né? Para acabar com a tristeza, Giovana se afiliou no colo da mãe. Né? Ela se afiliou. Se a palavra está usada no contexto correto dentro da frase, vocês acham? O que é afiliou? Você olha lá no teu vocabulário. É una-se. Não, né? Não está fazendo sentido. Então, essa daí qual é o quê? Será que a outra também está de maneira incorreta? Vamos ler. Aquele menino tem péssimos hábitos alimentares. Tá? Hábitos. E o que é hábitos? Olha lá no teu livro. Costume, regras. Tá, né? Então, acho que a única correta é essa mesma. Tá bom? Pronto? Pronto, tia Sueli. Agora vamos para a terceira questão. Tá muito fácil. Ó, escreva a palavra do vocabulário que cada figura representa. Aí nós temos três figuras, três situações. Certo? Figuras, são três situações. Aí tá pedindo o quê? Pra gente escrever a palavra do vocabulário que mais dá certo aí pra essas gravuras, essas ações aí. Essa menina tá o quê? Ela tá se afiliando, ou ela tá conservando? Eu vou usar afilice. Ou conservação, ou oportunidade. O que é que é essa menina aí? Você já acha o quê? Se ela tá plantando, tá cuidando, regando da florzinha, ela tá fazendo o quê? Ela tá usando qual a palavra do vocabulário que a gente acabou de ver? Ela economizou? É oportunidade? É hábito? Ou é conservação? Hã? Muito bem, para quem falou conservação, e a outra, aonde tem esse homem dando a mão a essa mulher, qual é? É hábito, oportunidade? Ou é afilice? Ou afiliasse? Hã? Muito bem. A tia vai saber. Afiliasse. Ou pode colocar que tá lá no vocabulário mesmo, tá bom? Certo? E a outra? Ai, que coisa linda. Qual é a palavra aí que mais se adequa? Está mais adequada para ficar aí? Qual é a palavra que está, que mais representa? Isso, ou oportunidade, meio ambiente ou hábito? Tia, que essa cena linda só pode ser meio ambiente. Meio ambiente, certo? E aí, tá tudo ok? Tá tudo bem? Tá, tia Sueli?
Tá tudo bem? Agora, crianças, nós vamos. Nós vamos agora para a página 116. Já fizemos a 115. Agora, nessa 115, nós trabalhamos o estudo do vocabulário, certo? Agora, na 116, nós vamos trabalhar o estudo do texto. O estudo do texto, certo? O estudo do texto, você vai observar mais o texto. Como você já fizer a segunda questão, certo? Deixa eu apagar ela aqui. Bom? Então vamos lá para o estudo do texto. Que seres vivos estão presentes no cartaz? A primeira questão da página 116. Está perguntando, né? Que seres vivos está presente num cartaz? No comecinho, a tia Sueli falou. Quem são? Hã? E aí? Observa aí. Deixa eu pegar aqui bem grande a imagem. Quem é os seres vivos que estão presentes aí nessa cena? Quem é? Isso! Não são peixe. Tia peixe, mas a gente tem um nomezinho deles. Como é? Golfinhos. São animais marinhos cujos nomes são golfinhos. Certo? Porque alguém pode colocar peixes. Certo? Isso, golfinhos e quem mais? Pode ser um menino ou um rapaz. Eu vou colocar aqui, ó. Quem é? Os três. Será que são três golfinhos? Tia, são. É porque os outros são reflexos, mas são três golfinhos, certo? Três golfinhos, três golfinhos. Deixa eu apagar aqui, ficar vocês visualizarem melhor. Deixar só os nomes, certo? Quem ainda está copiando? Terceiro aqui, né? Golfinho e os três golfinhos e um menino, certo? Na cena. Então, como é a pergunta? Que seres vivos estão presentes no cartaz? Você vai escrever os três golfinhos e um menino. Gente, já a segunda questão, ela vai ficar para casa, certo? Porque ela é uma resposta pessoal. Mas eu vou ler aqui para vocês, ó. Você acha que a atitude do menino prejudica os golfinhos? Aí você vai dizer sim ou não. Se você disser sim, você vai botar um pontinho e depois você vai dizer de que forma. São duas respostas. Não vão colocar só o sim ou só o não. Se você colocar o não, você vai ter que dizer de que forma. E porque, se for sim, sim. Lógico. E de que forma? São duas respostas. Por isso que tem seis linhas. Tá bom, criança? Consciência. Na hora de responder a segunda questão. Pronto, a segunda questão. É para casa, certo? Vamos para a terceira. A terceira questão. Temos quatro itenzinhos que nós vamos já ler para descobrir
o que é que a terceira questão está pedindo. Vamos lá. Que mensagem esse cartaz pretende passar? Primeiro, mostrar que não é viável criar golfinhos em um aquário? Será que é isso? Será que depois que tudo que a gente leu, você não consegue identificar qual é a mensagem desse cartaz aí? Mostrar como lidar, como limpar um aquário evitando desperdício d'água? Será, criança? Ou alertar para a necessidade de economizar água e, consequentemente, para a conservação da vida no planeta? É, tia, o cartaz já está dizendo tudo. Então, é qual, criança? Diz aí para a tia. Terceira. Vamos para a quarta. Nenhuma das alternativas? Não. Tem sim, né, crianças? Pronto? Tia Sueli, e agora, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos para a quarta questão. Todo mundo já terminou aqui? Deu tempo? A terceira? Ou ainda tem gente fazendo? São palavras curtas, né, crianças? Creio eu que vocês concluíram, tá bom? Deixa eu apagar, certo? Vamos lá. Quarta questão. A organização WWF apresenta o dia 5 de junho como um marco para que celebração? Quando a gente fez a leitura, gente, falou que dia 5 de junho é dia de quê? Vamos lá, para cá. É dia de quê? Deixa eu pegar aqui o livro do aluno. É dia de quê? Dá pra ver, menino, tá muito fácil. Muito fácil essa. É o dia do meio. Isso. Você vai colocar a quarta questão. Como é a pergunta? A organização apresenta o dia 5 de junho como marco para a celebração. O marco para que celebração? Você vai colocar celebração de quê? Do dia. Do meio ambiente, certo? Celebração do dia do meio ambiente. Nós até deixa eu sair aqui para vocês enxergarem melhor, tá bom? Vão aí fazendo. Pronto. Já a quinta questão, crianças. Já a quinta questão, certo? Já a quinta questão, vocês também irão responder em casa, tá bom? Vamos lá. Você conhece alguém que desperdiça água? O que você diria para essa pessoa? São duas respostas. Vou ficar bem aqui. São duas respostas. Lembrando que essa quinta questão, quem vai responder é você. A pergunta é para você. Você conhece alguém que desperdiça água? Ah, tia, conheço o meu vizinho, o meu tio. Ah,
Conheço meu irmão. E o que você diria para essa pessoa? Certo? Que você diria, olha, você sabia? Você pode dizer mais ou menos assim. Olha, você sabia que o nosso planeta, a água potável já está escassa? É muito pouco. E você desperdiçando essa água potável, enquanto tem crianças que estão sem tomar água em algumas regiões, até do Ceará. É, crianças. Temos algumas regiões do Ceará que está em seca, lá não chove há muito tempo, os rios, os açudes, tudo secaram. Então essas pessoas não têm acesso à água potável. Então vem uma pessoa e pega, lava o carro, lava a moto, fica enchendo o quintal de água, tomando banho horas e horas. E aí, o que que você diria para essa pessoa? Certo? Sexta, você vai resolver em casa, certo? A sexta, você tem hábito que evita o desperdício de água, quais? E você tem hábito? Tia Sueli tem, sim, qual? Ah, eu pego a água da minha máquina quando eu lavo roupa e lavo os pano de chão. E lava a área de serviço, né? Com essa água. Até às vezes a descarga no banheiro eu dou com essa água. Certo? Por quê, tia Sueli? É o meu hábito. Se a tia Sueli fosse responder essa tarefa, a tia diria sim. Sim. Você tem hábito que evita o desperdício de água? Eu diria sim. Eu uso a água da máquina. Mas você que é criança, quais os hábitos que você tem para evitar o desperdício d'água? Será que você, quando vai escovar o dente, fecha a torneira? Será que o seu banho, como é o seu banho? Tia, olha, eu não, eu tomo um banho, fecho o chuveiro e não tomo um banho muito demorado, cantando e o chuveiro horas e horas aberto, não. Então, agora você vai aí responder a sétima questão, certo? Isso. Pega aí o teu livro e nós vamos ver o que é que você vai fazer na sétima questão em casa. Tá bom? Gente, ó, por favor, tem gente que não quer dar duas respostas, coloca logo não, não. Aí a tia vai saber que você é uma pessoa que desperdiça água. Só para não colocar outra resposta. Joga a preguiça longe. Sétima. Escreva uma mensagem que vise conscientizar a população sobre a importância da preservação do meio ambiente. Gente, faz de conta que você é um publicitário. Vai fazer um cartaz bem bonito. Que mensagem você colocaria? Hein? Lembrando que essa mensagem é sobre a importância da preservação do meio ambiente. É todo o meio ambiente. O meio ambiente pode ser uma praça, pode ser os rios, a floresta, os animais. Então você pode fazer uma conscientização sobre o lixo. Né? Você pode fazer uma mensagem sobre os cuidados de separar o lixo. Bom? E aí, gente, como nós estamos trabalhando o projeto Gentileza, eu também tenho que ser gentil com o meu ambiente. Né? A mensagem do nosso texto aqui é eu ser gentil em relação ao desperdício de água. Eu ser gentil com os animais. Eu ser gentil comigo mesma, porque o planeta Terra não é só da pessoa ali, não. O planeta Terra, eu também estou nele. Eu também estou vivendo nele, né? Então vocês, certo? Prestem atenção que a segunda, a quinta e a sexta são para casa. Tia Sueli, tu não vai responder, não.
Porque a segunda questão, a quinta, a sexta questão e a sétima da página 16, certo? São para casa, porque elas são pessoal. Você vai dar a sua opinião, certo? Você vai dar a sua opinião. Então, não deixe de responder, né? Não. Ah, que legal, né? Não. Você já é um menino que sabe ler. Você já é uma menina que sabe ler. Então, ó, responde. Vamos conferir qual é. Quais são? A segunda, a quinta, a sexta e a sétima. Certo? E aí, responderam todas? Tá tudo bonitinho? Vai estar tudo lá no grupo? Bem bonito. Certo? Você vai apagar, que eu sei que vocês já fizeram. Tá bom? Já trabalhamos a página 114, que foi esse tipo de leitura do texto, né? Esse cartaz, outdoor, certo? Então, assim, crianças, esse foi o nosso estudo do texto de hoje. Não deixe de praticar a leitura. Já que nós estamos trabalhando a leitura do texto, tem algumas crianças que não mandaram vídeo de leitura aí, certo? E a gente já está lançando essas notas de leitura. Tia, vocês têm, tia já explicou para vocês, são três notas de leitura. Então você tem que mandar a sua primeira nota, que foi esse vídeo, e vai ter a segunda nota, que que foi o livrozinho de literatura, e também a terceira nota, que é o outro vídeo que a gente vai pedir ainda já no finalzinho do ano, certo? Lá para dezembro. Então, quem não mandou o vídeo de leitura, tem gente que ainda não mandou, porque, tia, de qual página é? É da página 134, do atividade de reforço, certo? Aqueles dos monstros, lembra? Então, vocês vão fazer a leitura de texto daquela página. Quem não mandou o vídeo ainda, manda rapidinho, certo? Que quanto mais vocês mandarem esse vídeo, mais a gente vai ter como passar a nota de vocês. Senão vai ficar faltando uma nota lá no seu boletinho. E aí? O sistema não aceita, o lugarzinho vai ter que ficar um. Então não deixa de mandar a sua nota, tá bom? Gente, ó, nós já estamos indo agora já para o intervalo. Quero pedir a vocês que vocês preparem aí, quando nós voltarmos, a gente vai voltar com uma surpresa, uma novidade, né? Que eu já vou para o intervalo para preparar para o carro. É, o intervalo. É, só tem que preparar o intervalo, que eu tenho que preparar o menino para começar. Pois é, então vocês não deixem de registrar a atividade de vocês. Tem criança que diz assim, ah, tia, não vou mandar não. Ai, dá um trabalho bater a foto. Gente, mas a gente precisa saber se você está fazendo tudo corretamente. Se você está aprendendo, como sua letrinha tá linda, tá bom? Então, ó, aí agora vocês vão pro intervalo, vão tomar água, vão no banheiro e quando a tia voltar do intervalo, vai ter uma novidade aqui sobre o sinônimo antônimo. Não percam essas aulas. Não percam. Vão aí. Que a tia já volta já, certo? Nós voltamos já. Vou intervalo agora.
E aí, crianças, voltamos à nossa surpresa. Trouxemos aqui o Austin, que hoje ele vai fazer papel de seu Antônio. O Austin vai fazer papel de seu Antônio, porque nós vamos trabalhar hoje a música da Aline Marro do seu Antônio. Porque nós vamos trabalhar hoje sinônimo e antônimo. Canta aí com a gente. Afasta aí o sofá, a cadeira. Faz aí, bem bonito com a gente, a nossa aula de hoje. O Osho veio nos ajudar hoje, viu, na nossa aulinha. Vamos lá. Olá, pessoal! Eu vou apresentar para vocês o senhor Antônio! Coisa é uma coisa, outra coisa, ok? É muito divertido! Vocês entenderam? Sim! Entenderam? Sim! Seu Antônio, me ajuda aqui! Pode ver o que está aqui, aqui, ali! Seu Antônio, me ajuda aqui! Pode ver o que está aqui! Ah!
aí, crianças, gostaram da nossa apresentaçãozinha do seu Antônio? O Osho vem nos ajudar hoje, né, Osho? Desce. Obrigada, já pode ir para a sala, tá bom? Leva o leite, Adriana. Tchau, Osho. E aí, crianças? Gostaram da nossa apresentação do seu Antônio? Deu certo? Gente, pois é, hoje nós vamos estudar, vamos colocar aí no grupo, nós vamos estudar sobre sinônimo e antônimo, por isso que a Tia Sueli trouxe essa música maravilhosa para vocês, certo? Para que vocês aprendessem um pouco, a Tia Sueli cansou, e aí, quem gostou? Isso é muito bom, dancei muito na quarentena mais arradaça, minha filha, certo? É maravilhosa essa música, a gente dança e aprende dançando. Olha o nosso assunto de hoje, sinônimo e antônimo. Abre aí a boca. É o quê? Sinônimo e antônimo, certo? Então, para você que está em casa, certo? A gente traz algo bem diferenciado para as crianças que estão aqui também. Então, eu espero que você fique bem atento para aprender agora sobre este assunto. Então, vamos lá. Gente, eu até trouxe algumas coisas aqui. Sinônimo, o que é sinônimo, Tia Sueli? Gente, são palavras com significados semelhantes e iguais, mas com mas são diferentes, elas são palavras diferentes, mas os significados delas são semelhantes, certo? São palavras diferentes, mas o significado são semelhantes e iguais. Eu até trouxe aqui uma palavra, certo? Alegria, né? Alegria é a mesma coisa de quê? De contente, feliz, né? É a mesma coisa. Outro, eu trouxe até aqui um pirulito. O sinônimo de pirulito pode ser vários, mas o significado é o mesmo. Esse pirulito eu posso dizer que ele é saboroso, posso dizer que ele é gostoso, e posso dizer que ele é delicioso, mas é o mesmo significado. Ele acaba sendo delicioso, não é verdade? Então, sinônimo é isso, é as palavras com significado semelhante, mas elas são diferentes, como o caso, feliz, mas eu também posso dizer o quê? Contente e alegre. Mas é o mesmo significado. São três palavras, só que o significado é o mesmo. Outro que a Tia Sueli trouxe. Sabe a casa de vocês? A casa? A casa pode ser o quê? Eu posso... ela pode ser um lá, mesmo significado. Casa, lá e residência e moradia. A casa pode ser o quê? Eu posso chamar a casa de quê? De lá, residência, moradia, não é verdade? Pronto. Outro, que a Tia Sueli trouxe até a Guilhermina. Lembra da Guilhermina? Eu sou a Guilhermina. A Guilhermina, né, ela pode ser o quê, Tia? Ela pode ser bonita, bela e linda. O sinônimo de bonita pode ser também bela, mas também pode ser o quê? Linda, certo? Aprenderam o que é sinônimo? E aí? Isso é assim. Dê aqui o sinônimo para Guilhermina. Aí os meninos vão dizer, bonita. O sinônimo de bonita, bela. Também linda, certo? O sinônimo de bonita pode ser bela, pode ser linda. Como o sinônimo de gostoso pode ser delicioso e saboroso. E também pode ser o quê?
de feliz, alegre, contente, certo? E de casa pode ser lar, moradia, residência. Fica aí atento que é sinônimo, pronto? E eu acho que o antônimo, vocês já viram na música. Quando a tia colocou na música, que fala, como é alto, igual Golias, e baixo, igual a Davi, certo? Ó, alto, igual Golias, e baixo, igual Davi. Então, se o antônimo é o sentido contrário, certo? É o sentido contrário. Se a pessoa, Davi, Golias era alto, Davi era o quê? Baixo. De, se eu digo de, o antônimo de fechado é o quê? Aberto, igual o mar vermelho, certo? Ele estava fechado e o contrário, o antônimo aberto. Já aprenderam na musiquinha. E ainda tem dúvida que é antônimo, né? Certo? Fala, ó. Sentado, em pé. Qual o antônimo de sentado? De sentado, em pé. Qual o antônimo de alto? Baixo. E de costa? Qual é o contrário? O antônimo? Frente, né? Certo? Tia, e o contrário? O antônimo de dia? Noite. Agora, gente, a gente tem várias coisas legais aí para estudar com vocês aí. E aí, vamos agora treinar. Vocês já aprenderam? Depois dessa musiquinha que a tia trouxe, vocês já sabem o que é antônimo e sinônimo. Sinônimo e antônimo. Sinônimo é uma palavrinha, são várias palavrinhas, mas com o mesmo significado, certo? Se eu estou feliz, posso ser também contente, né? Contente, alegre, certo? E já o antônimo é o contrário da palavra, tá bom? Sentido contrário da palavra. Tem dúvida? Vamos treinar agora com a nossa atividade. Pega aí o teu livro. Tia Sueli, o que é que eu vou trabalhar aí, ó? Nós vamos trabalhar na página 117. Coloca aí. Coloca aí na página 117. Quem gostou da musiquinha? As professoras vão colocar lá no grupo. Você pode aí dançar para a mamãe e já vai aprendendo sobre o antônimo, certo? Com a Aline Barros. Vamos lá. Pronto? Pegou o seu livro. Na página 117 também tem uma explicação sobre o que é sinônimo e antônimo, certo? Vamos ver aí o que é que tem essa... O que está acontecendo nessa cena aí, nesses dois quadros, para a gente entender um pouco mais sobre sinônimo e antônimo no seu livro. No seu livro também traz, certo? Vamos ler aí. O rapaz de blusinha roxa diz assim, ó. Esse filme é incrível. Aí a mocinha diz assim, realmente é um filme fantástico. Aí o menino de azul diz assim, ó. Impressionante. Aí lá embaixo, bem aqui, vamos ler com a tia Sueli bem aqui. Sinônimos são palavras que têm o mesmo sentido ou definição parecida, certo? As palavras incrível, fantástico, impressionante, refere-se ao filme por apresentarem sentidos semelhantes. São palavras sinônimas. Entendeu? Sinônima. Agora vamos para outra situação. O menino de blusinha roxa, o rapazinho de blusinha roxa diz assim, eu até que gostei desse filme. Aí a menina diz assim, eu detestei esse filme. Aí lá embaixo, bem aqui, tem falando sobre o que é antônimo. Antônimo são palavras que têm sentidos contrários. Né? No caso, o menino gostou
E a menina detestou. Então, o contrário, se de gostar é o quê? Detestar. Eu gostei dessa sopa. Aí outra pessoa diz o contrário de gostar. Eu detestei essa sopa. Tá entendendo, criança? Bom, bem aqui, gente, tem uma dica bem legal, certo? Esse azul, não deixem de ler, ó. Dicionário geralmente traz o sinônimo e antônimos das palavras. Lembra do dicionáriozinho? Na próxima hora, na nossa revisão, vou trazer para vocês o dicionáriozinho, sexta-feira. Quem tem dicionário aí em casa, procura aí, que nós vamos apresentar o dicionário para você na sexta-feira, certo? Vamos lá. Então, gente, a nossa atividade, ela está muito fácil. Isso aqui é um assunto muito maravilhoso, certo? Vocês vão... Tem aí a música, a ajuda da música, do vídeo, né? Certo? E nós vamos praticar agora. É. Deixa eu apagar aqui pra gente praticar, certo? Vamos lá. Pega aí o teu livro. Nós já trabalhamos a página 117. Vamos agora para 118. Certo? Vamos praticar o que é sinônimo e antônimo. Que eu creio que depois do vídeo da música que a tia Sueli trouxe e o coleguinha aqui, vocês vão aprender. Gente, ó, nós temos 10 palavras aí. E a gente vai dar o sinônimo dela, certo? Pega aí teu livro, ó. Certo? Pega aí o teu livro. Tia trouxe, resolveu trazer os dois hoje para ir mostrando a vocês, para situando vocês aonde vocês estão. Bom, vamos lá. Gente, a gente tem 10 palavras, certo? Ó, deixa eu colocar só assim. De vocês tem um círculo. Primeira questão, tá bem aqui. Primeira questão. Tem 10 círculos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver. Vou lá no monitor para ver se tá dando para vocês verem direitinho, certo? São 10 palavras desse lado. E são o sinônimo dessas 10 palavras do outro, certo? Vou até pegar o piloto azul para fazer só os círculos. 10 círculos. É, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos contar, olha se tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, a gente vai aqui no monitor para ver como é que está aí. Tá dando para vocês verem? Tá muito pequeno. Deixa eu ver aqui no monitor direitinho. Tá, né? Certo? Quase que não dá para enxergar a metade desse círculo aqui. Certo? Quase que não dá para enxergar a metade desse círculo aqui, ó. Certo? Vou botar ele mais para cá. Vou olhar ali no monitor. Certo? Vamos lá. A palavra de número 1. Vamos ler com a tia Sueli. Qual é? Distante. Gente, o que é distante aí? Certo? Vamos de cima para baixo. É longe, é morar ou é professora? Distante. É a mesma coisa de quê? De longe. E onde foi que a tia Sueli apontou longe? Hã? Isso, é o último, tia Sueli. Então, eu vou colocar o numeralzinho 1. Ela tá fácil, gente, certo? Tem algumas novas que vocês vão aprender hoje. Tia já falou essa hoje, ó. O 2, vamos ler o 2. Contente. Onde é que está o contente aqui? Aonde? É iniciar? É veloz? É solicitar?
é gostoso ou é alegre? Hã? É o quê? Muito bem. É alegre. Qual é o numerazinho que eu vou colocar aqui? 2. 2. Certo? A mesma coisa de contente é alegre. O sinônimo de contente é alegre. Certo? Vamos lá, agora o outro. Terceiro. Começar é a mesma coisa de quê? Iniciar, veloz ou solicitar? Tia, começar, eu estou iniciando. Então, é iniciar. Então, eu vou colocar qual o numerazinho aqui? 3. Certo? Gente, a próxima agora, certo? É o número 4. O número 4, a tia Tabia trabalhou hoje até com pirulito, não foi? O saboroso. O saboroso é o mesmo que o quê? Nós já falamos hoje. Tia, é o mesmo que gostoso. E onde é que tá gostoso? Iniciar, veloz, solicitar e gostoso. Certo? Tá bom? Então vamos lá. Agora é serviço. A mesma coisa de serviço é o quê? Iniciar já tá feito, veloz, solicitar o trabalho. Tia Sueli, a mesma coisa de serviço. Eu tenho um serviço, eu tenho um trabalho. Então é o numerazinho 5 no trabalho. Agora o numeral 6. Residir. Residir é o mesmo que... O mesmo que o quê? Vamos pular de trabalho aqui, ó. Competente, professora ou morar? Hã? Diz aí. Morar. Certo? Pronto? Agora o sétimo. Rápido. Rápido é o mesmo que o quê? É o sinônimo de quê? Qual o sinônimo de rápido? Veloz ou solicitar? Hã? O quê, amores? Isso! Parabéns para quem respondeu. Veloz, sétimo. O oitavo é mestra. Mestra, tia Sueli é mestra da educação. Estou aqui, a tia Luciana, a tia Adriana, a tia Rosa, a tia Cristina. Então, nós somos o quê? Mestra é o mesmo que o quê? Vamos aqui debaixo do 5. Competente. Competente. Ô, professora, hã? Parabéns para quem falou professora, oitava é professora, certo? Eficiente, o nono, nove, eficiente é o mesmo que o quê? Hã? Só faltou 2, solicitar e competente, então qual é? Hã? Parabéns quem falou competente. Bom? E o décimo é a mesma coisa de pedir. Hein? Qual é o sinônimo de pedir? Solicitar. Olha como é que ficou aí, ó. 3, olha se tá igual da tia Sueli aí, confere. 3, 7, 10. 4, 2, 5, 9, 8, 6 e 1. E aí? Você acertou tudo? Então, o que é que você vai fazer, ó? Né? Certo? Pronto. Deixa eu dar um tempo para vocês ir fazendo. Vou tomar minha água.
Vamos agora para a segunda questão, ó. Pronto. E aí, já fizeram? Tá tudo ok? Tá tudo ok? Certo? Vamos lá. Tá tudo bem? Menino, tá muito fácil. Vamos agora para a segunda questão. Certo? Vamos lá para a segunda questão. Segunda questão. Certo? Pega aí o teu livro. Vamos para a segunda questão. Lê aí com a tia Sueli. Certo? Vamos saber o que ela está pedindo. Complete as frases com o sinônimo das palavras que estão no quadro. Se necessário, use o dicionário. Fique atento às modificações que as palavras podem sofrer. Aqui nós ainda estamos, ó, complete as frases com o sinônimo das palavras que estão no quadro, né? Na segunda questão, tem um quadro e nele contém está algumas palavras. Lê com a tia Sueli, que palavras são essas? Lê aí com a tia Sueli. Guloso. Delicioso. Lentamente. Fácil. Isso. Aí nós temos quatro itens. Quatro frases para nós completarmos. Temos a B, a C e a D. Quais são as palavras, hein, criança, que tá lá em cima, no quadro? Guloso, delicioso, lentamente e fácil. Certo? Ah, vamos ler a frase. A pizza estava... A pizza estava o quê? Só, gente, que eu vou só mudar um pouquinho, porque lá em cima está delicioso, né? A pizza estava o quê? Gulosa ou deliciosa? Hã? Estava o quê? Parabéns. Para quem fala... Essa tá muito fácil. Deliciosa. Lá em cima tá delicioso. Só que eu vou mudar de acordo, porque é pizza. É uma palavra de gênero feminino. Né? Pizza. Deliciosa. Vamos ler a B. A B. O carro à nossa frente está se movendo. Será que ele está se movendo? Já foi delicioso, né? Guloso, lentamente ou fácil? O carro à nossa frente está se movendo o quê? Guloso, lentamente ou fácil? Hã? Menino, vocês são demais. Parabéns para quem respondeu lentamente. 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 Certo? C. Vamos ver a frase da C. Qual é a palavrazinha que eu vou completar? Não, gente. Tia tá fazendo errado. É o sinônimo. Certo? Cuidado. É o sinônimo. Aqui, gente, a pizza eu vou fazer o sinônimo da que tá aqui dentro. O sinônimo de deliciosa é o quê? Saborosa. Olha aí. Saborosa. Saborosa. Desculpa, crianças. Perdão. Tia Sueli esqueceu de que a questão estava pedindo. Certo? Saborosa. Lentamente, eu vou... Aqui tá pedindo até para você
consultar o dicionário. Mas de lentamente, o sinônimo de lentamente, já podemos dizer que é de lento? Devagar, né? Ou vagar. Devagar ou vagarosamente. Cuidado, gente. Tia Sueli errou essa. Desculpa. Vagarosamente. Tem que saber interpretar. Até a Tia Sueli errou. C. Este cálculo é muito... Aí, bem aqui, gente, tem o quê? Fácil. Qual o sinônimo de fácil? Uma coisa fácil pode ser o quê? Uma coisa simples, certo? Simples. Simples. Vamos lá. A D. Não coma além do que seu corpo aguenta. É feio ser o quê? Gente, combina guloso. Qual é o sinônimo? A mesma coisa de guloso. Qual é? A mesma coisa de guloso. É o quê? Muito bem. Comilão. Comilão. Tem algum comilão aí? Hã? Então vamos lá. Vamos ver como foi, ficou a frase. Depois que nós pegamos essas palavras aqui, nós vamos pegar essas palavras que faz sentido aqui, trocar pelo sinônimo dela. Não é ela, viu, criança? Preste atenção. Quem não assistir a live vai errar tudo. Agora, quem está atento não vai errar nada. Certo? Vamos lá. Vamos ler a frase completa. A pizza estava o quê? Saborosa. Que é deliciosa. Aqui fica o quê? Saborosa, sinônimo. O carro na sua frente está se movendo lentamente. Aí eu vou colocar o sinônimo. Que é o sinônimo de lentamente? Vagarosamente. C. Este cálculo é muito fácil. Qual é o sinônimo de fácil? Simples. A B. Não coma além do que seu corpo aguenta. É feio ser. O mesmo aqui é guloso, né? Você não vai completar com guloso. É com sinônimo de guloso. Que é o quê? Comilão. Certo? Pronto. Quando vocês vão fazendo aí, a Tia Sueli vai apagando a primeira para nós irmos para a terceira, certo? Para a terceira. Saí daqui para vocês fazerem a segunda, certo? Tia, eu estou fazendo. Vai dar tempo. Vamos para a terceira. Enquanto a Tia Sueli vai lendo a terceira, vocês vão fazer a segunda. Vamos lá. Terceira. Reescreva as frases substituindo as frases em destaque por antônimo. Gente, temos aí quatro frases na terceira questão. Eu vou reescrever as frases, mas aonde está em negrito, palavra destacada, eu vou colocar essa palavra no antônimo. Vou dar o contrário dela, tá entendendo? Vamos lá, terceira. Que a da terceira, deixa eu botar o microfone para o outro bolso. Tia Sueli não arrancar o microfone. Certo? Vamos lá. Ah, como é a frase da Ale com a tia?
O jogo deve começar por volta das 15 horas. A palavra destacada aí, qual é que está em negrito? Começar. Qual é o contrário de começar? Qual é? Qual é o contrário de começar? Muito bem, para quem falou? Isso, terminar. Eu vou fazer a minha frase, ó. O jogo, tenho que repetir a frase toda. Tá pedindo para mim reescrever. O jogo deve terminar. A palavra destacada é começar, o contrário é terminar. Né? Terminar. Deixa eu aumentar mais a palavra terminar, criança. Terminar, certo? Terminar. De fazer assim para não misturar, certo? O jogo deve terminar por volta. Das 15 horas, certo? Você faz o mesmo jeitinho que está aí. B. Qual é a frase da B? Minha mãe comprou esta casa por um preço baixo. Qual é a palavra destacada aí? Baixo. Como é que vai ficar? Qual é o contrário? Qual é o antônimo de baixo? A gente fez hoje, que foi até Davi e, né, alto, baixo, alto, né? Então, vai ficar como a frase? Minha mãe comprou... Minha mãe comprou... Esta casa por um preço, o que, crianças? Alto, certo? Agora vamos para C. Maria detesta ir à praia. Qual é o antônimo de detesta? Ah, qual é? Que é, gente? Ama. Maria ama praia. Né, crianças? Maria ama praia. Contrário de detesta, de detestar é amar, de detesta é ama. Certo? Vamos agora para D. Trocou de piloto. A D. O meu cachorrinho é muito obediente. Qual é aí o antônimo? Qual é a palavra destacada aí, que está em negrito? Obediente. Então, vai ficar como? O meu, qual é o contrário, qual é o antônimo de obediente? O meu cachorrinho. O meu cachorrinho. É... Muito desobediente. Ó, desobediente.
Ente, que a palavra fica um pouco maior. Desobediente, certo? Pronto. Como foi que ficou as frases? Como foi que ficaram as frases? O jogo deve terminar por volta das 15 horas. Minha mãe comprou esta casa por um preço alto. Maria ama praia. O meu cachorro é muito desobediente, certo? Pronto, crianças. A quarta questão, ela está muito fácil, certo? Muito fácil mesmo. É assim, gente. A quarta questão está pedindo para escrever o antônimo das palavras seguintes. Você pode colocar o que você quiser, contrário. O antônimo é o contrário. A tia vai colocar esse, a sugestão de resposta, certo? É, são a minha sugestão de resposta. Vou apagar aqui, tá bom? Creio eu que vocês já fizeram essa, né, amor? Vamos para a quarta questão. Certo? Quarta questão. O que é que tá pedindo, hein? Escreva o antônimo das palavras a seguir. Ah, leia aí com a tia. Qual é a tem qual? Qual a primeira palavra? A. Frio. A B, cuidadoso. A C, escandaloso. A D, perfumado. A E, vantagem. A F, pressa. E a G, esperto. Então, gente, essas são as atividades. E agora vocês vão colocar, vão dar um antônimo dessas palavras. Vocês vão dar um antônimo dessas palavras, tá bom? Vamos lá. A tia vai dar algumas sugestões para vocês aqui, tá bom? Ah! Qual o antônimo de frio? Ah, tia, na música também. É o quê? Qual é, crianças? Ajuda a tia sua ali. É o quê? Quente. Muito bem para quem está participando e dizendo aí de casa. O contrário de cuidadoso é o quê? Muito bem. Descuidado. Descuidado. Preste atenção direitinho. C, o contrário de escandaloso. Gente, uma pessoa que não é escandalosa, ela é o quê? Escandaloso é o quê? Discreto. Discreto. O D. A B é perfumado. Qual o antônimo? Qual o antônimo de perfumado? Gente, vocês até vão rir com a resposta. Mas se eu não sou perfumado, já que antônimo é o contrário, se eu não sou perfumado, eu sou o quê? Fedorento. Realmente tem aqui, viu, gente? Fedorento. Chega a ser até engraçado, né, criança? Fedorento. E o E? Qual é a paradinha que está no E? Vantagem. Se eu não tenho vantagem, se eu não tenho vantagem em vender alguma coisa,
Se eu não tenho vantagem de comprar alguma coisa, eu tenho que... Pode até ser nova essa palavra para vocês. Prejuízo. Se eu não tenho vantagem, né? O contrário, um antônimo de vantagem, prejuízo. Prejuízo. Certo? Prejuízo. AF. AF é pressa. Se eu, qual é o antônimo de pressa, o contrário? Pressa, a pessoa que não tem pressa é o quê? Demora. Demora. G. Lê aí, qual é a palavrinha na G? Hã? Lê aí a palavrinha na G. Esperto. Qual é o antônimo de esperto? Ai, gente, é lerdo. Agora vamos dizer bem rapidinho. Certo? Vamos lá. Enquanto vocês vão fazendo aí. Pegar aquilo da aluno que é maior. Né? Vamos lá. Pra cá. Antônimo de frio, quente. Cuidadoso, descuidado. Discreto, escandaloso, discreto. Perfumado é o quê? Fedorento. Vantagem, prejuízo. F, é o contrário de F, da F que é pressa, demora. E o G, se eu não sou esperto, qual o contrário? Sou lerdo, lerdo. Pronto? Vão copiando aí. Não tá fácil, não? Tá muito fácil, crianças. Essa é a nossa aula de hoje. Quem gostou da aula sobre o sinônimo antônimo? Tem criança copiando ainda? Tem? Então copia aí, que aí a gente vai, né? Lembrando pra vocês, enquanto vocês estão terminando de copiar, a gente vai lembrando pra vocês sobre algumas coisas que ainda faltam ser entregue. Trabalho de arte, por exemplo. Certo, crianças? Temos crianças que ainda não mandaram a foto. Quem não está copiando, vai copiando quando eu tiver dando esses avisos. Ainda falta bastante crianças mandar o trabalho de arte. Lembra aí, mamãe, eu mandei o meu? Tô esquecida. Se não mandou, manda a mamãe lá pegar a tinta guache. Gente, é um trabalho tão legal de se fazer. Pede a mamãe aí e faz o trabalho de arte. Nós temos até sexta-feira para vocês mandarem o vídeo de leitura, a última chance. O vídeo de leitura e o trabalho de arte, certo? Lembra aí a mamãe. Mamãe, o meu trabalho de arte. Nós já enviamos. Lembra aí para mandar, certo? Se vê se falta o seu. Verifica aí se o seu já está feito e manda a foto no privado da sua professora, porque ainda tem bastante criança para mandar. E o trabalho de arte, crianças, é maravilhoso.
certo? Pronto, crianças. Hoje nós trouxemos para vocês a leitura de texto, que sempre é maravilhosa, muito bom fazer leitura. E também tivemos aí o estudo do vocabulário, o estudo do texto. Tivemos aí a nossa parte de gramática, né? Sobre o sinônimo e antônimo. Trouxemos aí uma música maravilhosa para vocês. Depois nós vamos colocar lá no grupo para vocês dançarem em casa e cantarem, que ela é muito boa, viu, criança? Então, dançar em casa que vocês vão dançando e aprendendo mais e mais. Então, também trabalhamos o nosso projeto. Como é o nome do nosso projeto? Quem sabe? Gentileza gera gentileza, certo? Então, faça a gentileza de mandar as atividades e os trabalhos de quem está faltando, tá bom? Então, hoje foi o que nós trouxemos para vocês sobre tudo isso. Então, foi o que nós trouxemos para vocês hoje sobre tudo isso que vocês possam, certo? É, olha, de maneira bem legal para nossas atividades, valorizar os nossos projetos e colocar em prática. Certo? Depois nós vamos ter algumas coisas sobre o nosso projeto que a gente vai trazer para vocês, certo? E a nossa amiga Guilhermina vai se despedindo de vocês. Quero desejar para vocês um bom dia, boas atividades. Estou aqui, ó, sendo gentil com vocês. Seja gentil com seus pais, seja gentil com seus amigos. E com o seu próximo, seu amigo, certo? Praticando essa gentileza, até com uma música que a gente colocou para vocês hoje. Nas palavrinhas mágicas, não custa nada ser gentil. Seja sempre gentil. Porque gentileza lembra gentileza. Então, para vocês, ó, criança, um bom dia. Até amanhã, nesse mesmo horário, com a Tia Rosa, trazendo mais novidades e conteúdos novos, viu? Não falte, não deixe de assistir. Então, para vocês, ó, tchau, viu, amores?